caixa de música que acaba de começar. Você é super bem-vindo no programa de hoje. Temos uma... Como é que eu chamo? Uma... Não é... Não, não é banda. Não é banda. Eu não sei mais nem o que chamar aqui. Tem tantos músicos especiais aqui com a gente. Teremos cello, violino, violão, teclado e a Evelyn Conte, que é a nossa convidada de hoje. Olha, você para participar, liga pra gente, 0 operadora 12 21 27 30 10. Você hoje vai estar concorrendo ao CD Seguirei Jesus. Opa, quase que caiu aqui. Seguirei Jesus, o CD solo da Evelyn. Você também participa pelas redes sociais, facebook.com/caixa de música. Curta lá a nossa página, você vai ver o último post que a gente acabou de colocar. Você compartilha, comenta, participa, deixa lá o seu comentário e você já vai estar fazendo parte do sorteio. E também pelo Twitter, usa a hashtag Caixa de Música, tudo junto, sem acento. Evelyn, seja muito bem-vinda aqui. Obrigada. Começou, já deu pra dar uma acalmada? Deu sim. Você vai ver, vai passar super rápido. A Evelyn, eu lembro dela, a gente tava até falando aqui, na gravação do DVD do Tom de Vida, Isso, Coisas em 2007. Invisíveis. Em 2007, né? Nossa, quanto tempo, né, Evelyn? Foi o quê? Final de 2007 que a gente gravou, né? Finalzinho, aham. Poxa vida, desde lá você já tá na faculdade, já na época você tava aqui fazendo... 12 anos. Tava fazendo a sétima série. Olha, era uma menininha mesmo. Então, assim, realmente eu lembrava dela como uma menininha, mas ela era uma menininha. Evelyn, ela já cantava lindamente aqui, ela participou. Qual é a música que você participa? Nova História. Nova História. Isso. A gente já passou aqui no Caixa de Música. Bom tê-la aqui, ela gravou o CD, depois... Quando é que foi que você gravou o... Foi no início do ano de 2010. Entendi. O lançamento foi em setembro de 2010. E a gente chegou a se falar algumas vezes, e aí perdemos alguns contatos, e dessa vez deu certo. Que bom que você tá aqui com a gente. Obrigada. E ela veio super bem acompanhada, com um time todo especial. O Tim aqui tocando violão. Violão? Ia falar violões. É, Tim, você. Tem um microfone aí, eu acho que do seu lado. Você já esteve aqui em algum caixa aqui, não teve, não? Já, esse é o quinto. Olha quinto só, com quem você já teve aqui? Estive duas vezes com o Trio Arte em Louvor, tive com a Bruna Santos. Ah, é, com a Bruna foi, foi o mais recente. Foi o mais recente. Bem-vindo aqui com a gente. Obrigado, também. É bom estar aqui. O Renan. Renan, que. Não só ele toca, mas os irmãos tocam também. Como é que é, Renan? Tudo bem com você? Tudo bem. Quantos instrumentos você toca, Renan? Bom, o instrumento que eu estudo mesmo de verdade é violoncelo. Uh-huh. Mas eu toco um pouco de fagote e de sax também. Puxa vida, né? Que bom. Esse pouco deve ser um pouco mesmo, imagina. Mas, Renan, que bom que você está aqui. O Renan tem conversado com o irmão dele, Rafael. Que eles têm, eles tocam em conjunto. Sua irmã canta também, né? Sim, aham. Uh-huh. Muito legal. Vamos ver se dá certo da gente... ter vocês aqui logo aqui no programa. Tá bem. Tem também com a gente o Clayton. Não, o Clayton vai ser depois, daqui a pouco eu errei. O Rony. Rony, desculpa, Rony. Seja bem-vindo, Rony aí no violino. Obrigado. Seja bem-vindo. Você também vive ali em Hortolândia, nos... Então, agora onde eu... Eu sempre morei em Hortolândia, toquei com eles, tudo. Aí, agora eu estou fazendo faculdade de música nos Estados Unidos. Olha só! Estava de férias aqui. E ele é seu namorado, Evelyn? Meu namorado. Ai, gente, é duro, né? Assim, muito longe. Já se passaram um ano, né? Ele foi pra lá, fez inglês, agora ele vai voltar pra lá, pra terminar a faculdade. Entendi. É, mas isso aí, continua firme. E o querido Guilherme, que eu tenho a honra de tê-lo aqui com a gente hoje, uma surpresa muito boa. O Guilherme, que estudou com a gente estudou juntos 3 anos lá no IAP, não na mesma sala, mas fomos contemporâneos. Ele tocava sempre. Você já tocou até pra eu cantar, né, Guilherme? Várias vezes no IAP. Muitas vezes. Seja bem-vindo aqui. Obrigado, um prazer. Obrigado. É um talento, é compositor também. Você compõe também, né? Sim. Ele é tudo, Guilherme. Produtor, musical, pianista. Tá lá no IASP. Há quanto tempo já, Guilherme? Fazer 4 anos, né? Desde 2009. E trabalha lá com... Pode contar, não fica tímido não. Eu sei que você não é tímido. A gente trabalha lá com o professor, também junto ao grupo Tom de Vida, né? A direção junto com o professor Wanderson Paiva, com o pianista do coral. E desde o ano passado a escola ali montou um estúdio, então a gente está trabalhando nessa área de produção também. Então,
Muitos arranjos, muitas gravações. Legal. Yasp é um colégio bastante musical, né? Verdade. Com muitos grupos musicais, vocais e instrumentais. Então a gente tem a oportunidade de fazer um pouquinho de cada coisa. Que bom, né, Guilherme? Guilherme que começou no colégio também tocando, participando bastante, né? E ele que ensaiava a gente, chegou a ensaiar, às vezes quando faltava ensaiava no coral, braço direito lá do Silmar Correia, bom demais ter você aqui. Evelyn, foi no IASP, que é o campus 3, né, do UNASP, é o 3? O IASP lá em Hortolândia é o 3. É o 3, né? Isso. Eu sempre me confundo. Você se desenvolveu mais musicalmente lá também? Foi lá que você começou Sim. a solar? Isso, eu... Até 2006, a cidade onde eu nasci, Porto Ferreira, eu morei lá. E em 2007, eu tive a oportunidade de estudar no IASP, uhum. quando eu tinha 12 anos, para fazer a sétima série. Então, eu fui e fiquei interna um ano, uhum. em 2008, que os meus pais foram para lá. Desde que eu cheguei e comecei a me desenvolver, eu entrei, cantei no Coral Jovem do IASP, no Grupo Tom Jovem, depois, em 2009, cantei no Grupo Tom de Vida. E fiz aulas de canto também. E eu me desenvolvi de uma forma... muito, muito boa, sempre uhum. com pessoas ótimas da área de música, fiz muitos amigos e eu vejo hoje que me ajudou, me fez crescer de uma forma incrível, fantástica. Muito bom isso, né? Então, poxa, depois que todo mundo foi devidamente apresentado, bem apresentado, eu vou pedir para você cantar a primeira música. Qual que é a primeira música? A Palavra do Senhor.
que lindo, gente. Poxa, podia ter... Olha, desculpe o violão e o teclado que eu tenho sempre aqui, mas podia ter sempre também cordas, assim. É tão bonito ouvir vocês também tocando ao vivo. Eu tenho certeza que você que está em casa está gostando. Não esqueça de participar. Valendo esse... Essa música tá aqui no disco, né, Evelyn? Tá, sim. No disco... É, número 3. Seguirei Jesus, que é a palavra do Senhor, música de Wendell Matos. Isso. Música linda. Wendell, que sempre dá saudade, né? Muito, muito. É, esse é o disco, não deixe de participar. Liga agora para 0 operadora 1221 27 30 10. Esse disco foi lançado pela Musicasa. Uhum. Evelyn, como é que foi que aconteceu esse convite para você gravar um disco? Bom, o desejo sempre esteve dentro dos nossos corações, meu, da minha família. Desde quando você era... Você já cantava na sua lá na sua cidade? Eu sempre ouvi muita música dentro de casa. Uh-huh. A partir dos 6 anos e meio, aproximadamente, eu comecei a cantar nas igrejas ali ao redor da cidade de Porto Ferreira. Porto Ferreira fica onde? Fica... Cento estado? Não, deixa eu falar melhor. Fica pertinho... Estado de São Paulo, perto de Ribeirão Preto. Mais ou menos 90 quilômetros de Ribeirão Preto. Então é quente. É bem quente. E eu sempre gostei de cantar. Meu pai e minha mãe sempre me incentivaram muito. O pai e a mãe cantam também? Meu pai cantava. Agora ele não canta mais. Tocava violão, cantava, mas agora não. A minha mãe cantou na época que ele dirigiu o coralzinho, mas eu acho que tinha uma intenção diferente, né? E eu sempre cantei desde 6 anos e meio. E daí, quando eu fiz... eu sempre tive também vontade de gravar um CD, eu e meus pais. E quando surgiu o convite de eu ir cantar no IASP, foi aquela... Eu fiquei muito apreensiva, porque eu não, sabe, eu não imaginava o que era isso. Eu cheguei numa sexta-feira à noite, no ano de 2006 ainda, e me apresentei no IASP. E lá falei com o Wanderson Paiva, que é o produtor, Do CD. Do meu CD. O tio Vandão. Tio Vandão, o querido tio Vandão. E eu conversei também com os diretores. E depois eu voltei uma próxima vez no aniversário do IASP. E a partir desse momento, eles... Falaram que eu estava ganhando uma bolsa, que eu seria aluna regular, porque eu tinha 12 anos, eu não poderia trabalhar. Uh-huh. Então, eu ganhei uma bolsa no IASP. E, a partir daí, eu comecei a fazer a sétima série, cantar, me envolver com a música de uma forma maior ainda do que eu já me envolvia. Que só que eu parei um pouco de cantar sozinha, pelo fato de ter deixado os meus pais. Então, eu cantava muito com o coral. Uh-huh. Eu não saía mais para cantar nas igrejas igual eu fazia antes. E no ano de 2009, se eu não me engano, foi quando surgiu a proposta, no fim de 2009, de eu gravar um CD pela Casa Publicadora. O Zenilton me ligou e falou que a casa... Quem falou de você para ele? Olha, você sabe? O Jair Silva, que é lá do IASP, que é ele irmão sempre dele, né? Irmão dele. Verdade. Ele sempre teve muito contato comigo, sempre me ajudou muito em tudo, me apoiou. Ah. E ele que, eu acho que deu esse incentivo, que falou legal. Pro José Newton, aí ele pediu... Escuta pra, essa menininha aqui, que ela canta muito bem. Pediu eu gravar umas faixas para ele ouvir, para passar pela casa. E daí começou a dar tudo certo. A gente começou no processo de músicas, né? De recolher música, pedir música. E como é que foi essa notícia pros seus pais, assim? Ah, foi uma notícia muito boa. Mas, assim, melhor ainda foi quando o CD chegou em casa. No ano de 2010, chegou um tanto de CD que a gente foi ver. Foi uma coisa muito, muito boa. Desde a notícia até quando a gente pegou. Até hoje é, mas foi, assim, uma coisa diferente. Muito especial, muito né? Muito especial. E a partir daí, então, eu comecei o processo de gravação. Foram gravar cordas em São Paulo, metais, e depois gravou o back. Eu quero saber mais sobre toda essa produção, como é que foi a escolha do repertório. Tá bom. Mas eu quero que você, antes, eu quero que você cante outra música. Tá bom. Essa é? No Céu. Eu tô aqui olhando a partitura, eu vou colar aqui, hein? No Céu, a música de Sebastião Júnior e Wanderson Paiva. Então tá. Por vezes eu fico pensando nas belas promessas de Deus. Será que em breve verei meu Jesus no lar que ele foi preparar? Com fé eu espero esse dia, o dia em que o mal findará. Muito em breve sei, Jesus voltará e com ele vou morar lá no céu.
que lindo! Olha, nesse clima lindo, a gente vai para o intervalo, mas ele é muito rápido. Daqui a pouco a gente volta. Não saia daí, aproveita para participar, hein? Liga pra gente. 0 operadora 12 21 27 30 10. A gente já volta. De volta com Caixa de Música, você que chegou agora, você vai ter uma surpresa boa. Temos aqui um instrumental belíssimo hoje, Evelyn Conte cantando aqui pra gente. A Giovana Brito fala assim, aqui pelo Twitter, que voz linda, suave, eu tô aqui assistindo encantada. Com tudo, com o grupo que tá acompanhando. A Mayla Evelyn fala assim, é a minha xará, Evelyn Conte, linda voz. O Bruno e a Letícia falam, nossa, que voz linda, ainda não conhecia a Evelyn. Então, você que não conhecia a Evelyn, você gostaria de entrar em contato com ela também? Aqui vai o e-mail, Evelyn, não é com B mudo, tá, gente? É com E mesmo. evelyn.conte@gmail.com. Você tá vendo aí na sua tela. evelyn.conte@gmail.com. Daqui a pouco eu passo os telefones também. Evelyn, como é que foi, então, quando veio a proposta de... o convite para gravar um disco, o Wanderson ser o produtor foi meio que natural? Como é que foi isso? Como é que foi trabalhar com ele? Bom, trabalhar com ele foi ótimo. O Wanderson, ele foi a pessoa que eu tive mais contato desde o início, desde que eu cheguei lá. Como eu disse, eu comecei a cantar com ele no coral, no grupo... E foi meio que natural, né? Isso. Foi muito natural a escolha dele como produtor. Uhum. E a gente sempre se deu super bem. Então, foi muito bom trabalhar. A gente escolhia, ele sempre... sempre muito criativo, sempre querendo fazer uma coisa muito legal. Sempre foi assim. E daí a gente começou a ter as ideias, jogar as ideias juntos. E também tivemos a participação dos músicos, que também ajudou a gente nas escolhas e tudo. Então, foi sempre muito equipe a gravação desse CD. E como é que foi o processo de escolha do repertório? Bom, nós tínhamos aproximadamente umas 15 ou 20 músicas, não me recordo muito bem. E eu e ele, nós íamos escolhendo. Inclusive, a música Seguirei Jesus, que eu vou cantar nesse bloco, ela é a música tema do CD, ela foi feita para uma semana de oração no IASP, não lembro qual ano, mas eu acho que 2008, 2007, e ele falou, o que você acha de a gente fazer um novo arranjo e você colocar essa música no disco? Aí eu voltei a ouvir a música, uma música super legal, falei, nossa, ótimo, e virou a tema do CD. Então, a gente sempre sentava, escolhia as músicas, depois nós tivemos que mandar as músicas para casa, publicadora, e eles também deram um ok. Gostaram? Isso. E foi assim o processo. Que legal. E você tem uma música assim, que dá, já desde o começo, quando você escutou, você se apaixonou por ela, assim, que você não conhecia, no caso? Quando recebeu a música, escutou e falou, não, essa tem que ter. Nossa, é meio difícil isso, porque eu gostei, assim, de cara de todas as músicas que a gente escolheu. A música do Guilherme também, que eu vou estar cantando aqui no fim, é uma música que ela, se eu não me engano, já foi feita, né, Gui? Para um grupo ou não? Não sei. Ela já foi feita para um grupo. Oi, e depois eu pode pegar ele o me deu ela. Quando estava no, em 2006 a 2009, eu estava trabalhando em São Paulo, numa igreja, a igreja de Pinheiros. E aí, quando a escola me chamou para trabalhar lá no IASP, fui fazer uma entrevista com o Wanderson. E aí, nessa entrevista, toca algumas coisas e tal. Ele falou, você tem alguma música sua? Aí... não sei porque me veio na mente, eu toquei essa música, Viver Como Cristo Viveu. Aí ele, essa música alguém já gravou? E tal, eu falei, não, eu estava trabalhando lá na igreja de Pinheiros, com uma igreja que tinha um grupo Dons de Louvor. Eu fiz essa música com arranjo vocal, né, para grupo, fiz para eles. Falou, então, tem uma menina do Tom de Vida que ela está fazendo um disco e eu estou precisando de uma música, que é uma música que o Tom de Vida vai fazer uma participação especial no disco dela. E eu gostei dessa música. Falei, ok. Pode utilizar. Aí, a gente na entrevista e tal, daí quando eu fui pro IASP, daí a gente realmente começou a ensaiar a música, e foi uma música que tem a participação do Grupo Tom de Vida, né? Cantando ali, uma parte fazendo back, depois cantando como grupo mesmo. Legal. E aí a gente teve a oportunidade de uma música que eu tinha feito alguns anos, né, no tempo que eu tava em Pinheiros, e aí... foi gravada depois, que legal. E a próxima música, qual é? A próxima música é Uma Oração, feita pelo Sebastião Júnior também. Vamos lá.
Lindo, e os arranjos todos, eu tô aqui só vendo as partituras, são os arranjos do disco mesmo, né? Isso, do disco mesmo. Tem essa mesmo foi do Samuel Carrembill. Teve uma que eu vi que era do Rony Dias. Rony Dias, isso. Bonita. Tá um CD lindo, gente. Você não deixa de participar. Evelyn, conte, seguirei Jesus. Se você gostaria de participar do programa, 0-12-21-27-30-10. Para adquirir o CD, você tem que entrar em contato ali na Musicasa. Você entra, procura a Casa Publicadora na internet e você vê como fazer a compra. E vem com playback também, né? Playback incluso, isso. Playback incluso e playback sem arquivos MP3. Isso, isso. Legal, legal. Próxima música qual é, Evelyn? Seguirei Jesus, a música tema do CD. Que é a música do Vandão. Vandão, isso. Esse mundo
Música linda, arranjo lindo, tudo lindo no Caixa de hoje. Não deixe de participar. E olha, para ficar mais lindo ainda, estuda a palavra de Deus. E a gente tem aqui o Guia de Estudos Princípios para te oferecer a revista Princípios. Liga aqui para a gente. Liga não. Entra lá no nosso site caixademusica.com.br. Lá à sua direita você vai encontrar um lugar onde você clica, faz o seu cadastro e a revista chega na sua casa de graça. Você pode pedir também através, escrevendo para... Opa, caiu até aqui. Escreva para Novo Tempo, Caixa Postal 7, Jacareí, São Paulo, CEP 12327-970. Não deixe de participar. Tá valendo essa... Tá valendo não, né, gente? Tá valendo. É o CD que tá valendo. Esse aí, para quem escrever, a gente manda a revista para você. E hoje, você tá concorrendo ao CD Seguirei Jesus, que é a música que você acabou de cantar. Isso. Que é o tema. Você não deixe de participar. Esse aqui é o CD da Evelyn Conte. CD que tá lindo. Não deixe de participar. No próximo bloco a gente vai saber quem são os ganhadores dessa tarde. Não saia daí, a gente já volta. De
de volta com Caixa de Música, hoje com a Evelyn Conte aqui. Você pode mandar um e-mail para ela também, evelyn.conte@gmail.com. Esse é o contato dela. E tem também os telefones, 0 operadora 19 8280 5434. E tem também o 2119-0368. Ambos DDD 19, tá aí na sua tela para você copiar. A gente perguntou assim, aqui hoje tá frio de novo. Que raiva desse frio, viu? É, e tá frio aqui no estúdio também. Só a Evelyn que tá com calor. Eu tô com frio. Eu tô com frio. É, e tem gente aqui dizendo aqui, ó. Matheus Lucas diz que em Boca do Acre, lá no Amazonas, tá um clima agradável. Que bom. O Maranhão também tá quente, diz a Silvia Correia. Um beijo pra vocês. O pessoal de Rondônia também, Rosilane, diz que tá quente. O pessoal do norte, do nordeste, tá quente. Agora o pessoal do sul tá dizendo que tá frio. A Milena fala assim também aqui pelo Facebook. Que soprano, lindas canções e que voz maravilhosa. Tá querendo muito CD, vamos ver se ela ganha. Layara Raps também gostou, virou sua fã. O Jefferson Andrade, um abraço pra você. É Jefferson que falou até que tem ventos moderados lá no Rio de Janeiro. Obrigada, viu? A gente sabe a temperatura de todo o Brasil assim. É, vamos saber quem vai ganhar o CD hoje. DDD 64, final do telefone 4494. Cheio de 4. DDD 64, final do telefone 4494. Vou pegar aqui mais uma segunda e terceira opção. Agora o Cleiton veio participar também. Tudo bem, Cleiton, com você? Tudo bem, prazer estar aqui. Cleiton, que cantava no Tom de Vida. Isso mesmo. É, participou também do CD e DVD Coisas Invisíveis. Isso mesmo. E participou do CD da Evelyn. Isso, fez uma participação especial. Legal, e agora vocês vão cantar a música juntos? Isso, o nome Cristo. Vamos lá, então.
Ai, que coisa linda, amém. Que nome lindo. Que nome lindo. Que música linda. O nome de Cristo tem tanto poder, né? E tem poder para mudar a sua vida. É, que linda. Que linda. Que lindo programa a gente está tendo hoje. Que lindo início de tarde a gente está tendo também. Eu sei que você às vezes vai assistir mais tarde, né? Vai assistir no final do seu dia também. Não deixa de ser um bom momento para assistir. A gente vai falar agora com a Marina, que é a ganhadora do CD. Tudo bem, Marina? Oi, tudo bom, Graça? Tô nervosa. Tá o quê? Eu tô nervosa, de mas porque tá nervosa? Olha, a Evelyn que tá cantando não tá nervosa, então você que tá falando no telefone não tem que estar também. Mas sabe por quê? Eu tava ouvindo o CD dela. Aí eu falei, ah, é hora de caixa de música. Eu vou tirar o CD de Evelyn e vou ouvir caixa de música. A hora que eu vi aí você, Evelyn, eu falei, não acredito. Olha, que coincidência linda. Que coincidência linda, Marina. E se você tem o CD, você vai poder dar de presente pra alguém, né? Não, eu não tenho esse, é o outro. Eu tava assistindo aquele Amor Rompe as Barreiras. Ah, entendi. Marina, fiquei feliz de falar com você essa tarde. Você quer mandar um beijo pra alguém? Ah, eu quero mandar. Eu quero mandar um beijo pro meu filho lá na Bahia, Zé Carlos, faz teologia, e pro meu filho em Goiânia também, que tá estudando. Pro meu esposo em Goiânia, ele é pastor da igreja aqui, né, adventista. E também quero mandar um beijo para todas as pessoas que participam do Novo Tempo aqui, porque agora nós temos um Novo Tempo que é aberto. Que entendeu? Beleza, que beleza, Mari. E pra caçula, uma amiga minha que batizou esse domingo, ela é a família dela. Que bom, Marina, um beijo para todo mundo, um beijo para sua família, que Deus continue cuidando da sua vida, a vida dos seus filhos, um bom restante de dia para você, tá bom? Que Deus te abençoe, beijo. E os vencedores do... legal, né? Gostei, ela tava ouvindo o seu CD, foi isso que é, que às vezes eu entendo meio assim, mas ela tava ouvindo o seu CD e aí... você apareceu no caixa de música e ela ganhou seu CD. Coisa boa demais. Quem ganhou no Facebook também o CD da Evelyn Conte foi a Tainá Prado. Tainá, a gente está esperando seu endereço. E a Regiane Cristina também foi a vencedora pelo Twitter. Eu quero falar mais uma vez, rapidinho aqui, que a gente está quase sem tempo. evelyn.conte@gmail.com é, você gostou, quer chamá-la para uma programação na sua igreja, quer, a música te tocou, quer falar isso para ela, manda um e-mail, pode ligar também para 0 operadora 19 8280 5434 e 21 19 0368. E o CD da Evelyn você encontra para comprar na loja da virtual da Casa Publicadora Brasileira, é só você procurar na internet, né, Evelyn? E vem com playback, eu sei que muita gente gostou e já pensou, tem músicas aí que eu posso cantar na igreja. Se bem que seria bem legal você ensaiar com o pessoal da sua igreja para vocês cantarem todo mundo ao vivo como foi hoje. Gente, que Deus abençoe vocês, foi um programa muito especial, tá terminando aqui, bom te ver, Guilherme, os meninos aqui também, o Tim, o Renan, o Cleiton, que Deus abençoe, e também o Rony, eu sei que é com R, fico procurando o nome e não vem. Rony, que Deus te abençoe também, viu, nos seus estudos. Nós agradecemos a oportunidade de estarmos aqui com você nesta tarde, e é sempre muito bom estar louvando ao Senhor. Quando temos instrumentos assim, a gente se sente mais elevado melhor e ainda, é melhor, né? Ainda. Então, Deus te abençoe, muito. Viu, Evelyn? Que obrigada. Você continue sendo usada aí através da muito sua obrigada. Linda voz, que é linda amém. Mesmo. Amém, obrigada. Qual que é a música que a gente termina Viver aqui? Como Cristo Viveu, Vamos do lá. Guilherme. See you.